Alguém te cancela ou não? Não. Os veganos. Mas isso é uma turma fodida também. Cara, eu passei um aperto esses dias de hater por causa de uma dublagem que eles eu fiz. Eles já são bem representados por vários, a gente pode falar eu que fiz, não vai. Eu fiz uma dublagem de um boi. É assim, o cara abre a carga do caminhão e o boi vai tombando de bem devagarzinho, muito engraçado. O boi vai tombando com as pernas pra cima, assim, durinho. E cai, assim. Cara, é um tombo de caminhão, não tem nada mais. Um tombo de um boi dentro de um caminhão pra fora do caminhão, assim, bem devagarinho, inclusive. Ai, cara, eu recebi cada coisa que você não tem noção. De ofensa, ofenderam minha esposa, minha mãe. Ah. Assim, coisa. Chamando de gordo. Ou seja, os veganos são assim, esse não é ofensa. Os veganos, eles são anti-seres humanos. Ele aí que tá, eu falei assim, cara, engraçado que eu faço dublagem de pessoas caindo e ninguém vem falar nada, agora o boi caindo não pode, véio. É que essa turma é o seguinte, ó, eles apanharam a vida inteira, e aí agora eles conseguiram um destaque, seja na mídia, onde é que for e tal, e aí eles são os intocáveis. E aí agora, o que nós temos que fazer? Eles começam a bater na gente, o que a gente tem que fazer? Bater é volta. É isso aí. Que nem os caras... Pra apanhar, o mundo é assim, a matemática é ciclo, só que a gente não pode ficar quieto. Os caras agora estão lá, nós tava lá, agora os caras estão lá. Agora nós temos que confrontar os caras, manda tomar no cu de volta. Tá vamos certo. Tomar no cu de vocês. Vai tomar no cu de vocês, mas deixa eu comer aqui, ó, pra vocês, ó. Puta que pariu. Mas a importância é maior. Vai se fuder. Nós estamos cagando pra vocês. É, vamos tomar no olho do cu, não só os veganos, mais gente que nós podemos citar vários aqui. Cite três. Os agiotas. Os veganos, os caras da... Como é que é o do... Da comitiva. Não, os caras esses do aquecimento global, dos não sei o que. Vamos pra puta que pariu. A ideologia de gênero. Vamos pegar na minha pista. O todes. Mas só vamos dá, se mas fuder. Só tem tamanho se quem se incomoda, dá vocês. Tamanho. Se defendam vocês. Eu tenho uma opinião, vocês têm de vocês. Eu tô aqui, eu tô num programa aqui que vai pro monte de gente. Você não tem... Pissa, te fode. É que eu acho que tu não tem sabem. Competência com o teu discurso fraco, tu não tem competência de estar numa mesa igual essa. Tu não conseguiu construir, porque tu é um bosta. Tu não tem pessoas que te apoiam do teu jeito. Pra estar num programa que cheio de audiência, cheio de patrocinador. Então te fode, vai pra puta que pariu. É que eles chegam nos xingando, né? E aí tu não consegue. Ah, é ignorante, né? O Alcemar, não sabe falar, não sei o que. Falou pra mim comer. Foda-se, cara. Vai tomar no teu rabo. Nós estamos cagando, nós estamos ganhando dinheiro, estamos trabalhando todos os dias. E vocês precisam... Vai se fuder. Vai comer um boi. Isso, Paulinho, é isso aí. Mal passado. Por favor. Porque não se come carne bem passada. Pelo amor de Deus, né? O carne boi não mora em vão. Claro que não. Comer chinelo. Fazer valer, pelo menos aproveitar o marmoreio. Acabou a brincadeira com essa. Vem me falar que carne de sol, carne, como é que é carne que eles fazem? De soja? Carne de soja? Sei lá que diabo, que tanto quiseram me enfiar, que troço uma vez. Saco, é, que tá ruim, eu comi esses dias. Vai tomar no cu. Não é carne. Vai tomar no carro. Ah, o problema é o tamanho que se dá. É outra comida. Eles querem debater, nós não queremos debater. Não é? Eu não recebo isso na minha timeline, eu não tenho nada de não tenho vegano na minha timeline, nem nada de nada na minha timeline. Eu não sei como é que eu tenho hater vegano. Eu não sei por que me seguem, né? Porque, cara, eu deixo. Não, mas eles não te seguem. Isso aí cai na bolha deles e aí eles começam a atacar. Compartilham, eles caem e começam a atacar. Mas é porque é só bolha. Uma vez a gente às vezes pensa que essas coisas são grandes, mas elas não são. Tem uma vez uma piada aqui nossa que o Léo Lins... É muito pequeno. Léo Lins botou no Instagram a nossa piada. Aí chegou no lugar... Não, o Cossiello também. Não, mas o do Léo Lins foi aquele da... Não, o Cossiello mostrou que... Tava vendo a gente no YouTube. Dos áudios. O Léo Lins colocou a piada da Nan. E aí chegou na gente um público que não é nosso, que não entende o que é a coisa. Que chega fora de contexto, né? É que o problema é que é o seguinte, é que os caras não sabem pedir. Eles chegam botando dentro da cara te cagando a pau, velho. Aí, aí tu olha assim, tu quer saber uma coisa, você não gosto mais de vocês. Eu não gosto mais de vocês, porque vocês ficam me batendo em mim. Vem me ensinar tá então, com educação, carinho.